Bom dia, boa noite, meus amores. Eu creio que agora são mais ou menos 1h30 de terça-feira, né? Ou de sábado para terça-feira. Para você ainda que não é inscrito no nosso canal, deixa aí o seu like, o seu trife, o seu like no dia de hoje, tá bom? Se inscrevam também no canal Boca Grande. Ah, uau! Canal Fortex também aqui de Cleo Loyola, tá? Temos o canal Mega de Humor também aí. Que remédios essa hora nem tomei, vocês acreditam? Até agora não tomei aquele remedinho que eu tomo, né? Que eu tomo um remédio para depressão. E eu não tomei nenhum. Dessa hora eu tomo dois. Mas como eu tava vendo um filme ali com o Gabriel e o Rony Clay, essa hora, e aí logo algumas pessoas que mexem também com o site que a gente fala sobre a vida das pessoas, né? Sobre os famosos, e me vê essa notícia agora. Muito triste, né? Muito triste. Olha, eu realmente assim não esperava que pudesse acontecer tão rápido, gente. Quando a gente fala pra vocês do coronavírus, que tá matando muita gente, acho que a gente é baixo astral, só tá falando besteira, gente. Covid tá aí e muita gente tá brincando. Na hora dessa tem muita gente da farra dançando, tá? Prova de ser segunda-feira, o dia de semana que foi, ainda mais que é final de ano, que eu sei de avião que tá indo aqui pro Rio de Janeiro, pra São Paulo, pra festa, pra passar virada de ano. Vocês não têm noção. Eu mesmo, sou uma das pessoas que tinha comprado passagem, mas meu marido, amancebado, Rony Clay, pra passarmos a virada de ano em Búzios, Rio de Janeiro. E eu acredito que eu vou desistir da minha viagem. Gente, acabou de morrer aí, tá? O Eduardo Galvão, o ator Eduardo Galvão, né? De 58 anos de idade, ele morreu após dias hospitalizados por conta do Covid-19. Acabou de sair essa notícia, na realidade já tem alguns minutinhos, né? Eu já postei no meu Instagram, pra você que não me segue no Instagram, me siga aí no meu Instagram pra ficar sabendo todas as notícias dos famosos e do não famosos. O ator Eduardo Galvão, de 58 anos de idade, morreu após dias hospitalizado por Covid-19, doença causada pelo coronavírus. O ator estava internado na UTI do Hospital do Rio da Barra da Tijuca, Zona Oeste do Rio, e foi entubado na última terça-feira, né? Na web da madrugada dessa terça-feira, dia 8. Amigos famosos lamentavam a notícia, né? Lamentavelmente, muito novo, foi internado aí pelo Covid. E uma das filhas dele diz aí: meu pai precisou ser entubado, mas no momento está estável, com os rins funcionando bem e a pressão arterial estabilizada. Os pulmões descansavam para desinflamar, como tem sido. E está descansando. Quem vai fortalecê-lo, com certeza, contou Mariana Galvão, filha do artista. Para quem? Na última segunda-feira, dia 30... Mariana, que é filha da única do Eduardo e mãe da única neta do ator, da pequena Lara, de um ano, também falou sobre Eduardo e a saúde do pai. Meu pai passou melhor essa noite. O médico disse que ele conseguiu dormir um pouco e está menos incomodado com a sonda do que com a máscara de oxigênio. E com certeza está melhor. Para ele, em relação ao oxigênio, ele está conseguindo respirar melhor. Mariana afirmou, ainda que o ator também estava se alimentando melhor e ele estava tomando aqueles shakes, né, de nutrição, mas agora conseguiu comer alguma coisa. Meu pai estava muito sem apetite, mas precisava dos nutrientes. E aí achou ela que estava mais forte, né? Foi o que ela achou. Mas enfim, infelizmente, né, ele deu uma melhorada. Mariana comemorou com bons resultados dos exames do Eduardo Galvão, o exame de proteína, e precisão diminuía, né? Bom, resumindo, gente, ele acabou de falecer, né, pelo Covid-19, né? Ele pegou o vírus há uma semana, onde se sentiu mal e foi parar no hospital durante a pandemia. Ele veio aqui em casa duas vezes. Eu até briguei com ele e falei: Galvão, toma cuidado. Tenho falado com ele 5 ou 6 vezes por dia. Isso aqui foi bem antes, eu creio, dele ser hospitalizado. Tá aqui, ó. Morreu, tá? De Covid, tá bom? Meu Deus, partiu nosso grande amigo. Muita gente deixando aqui pra ele, né? Aqui do Instagram. É, mensagem de conforto pra família. E foi-se um grande ator, não é verdade? Com pouca idade, Eduardo Galvão, né? Que tá na maioria dos sites aí. Muita gente se comovendo aí com a morte dele. Gente,
Essa doença não é brincadeira. E tem gente brincando com ela o tempo inteiro. Tem gente rindo, tem gente debochando, tem gente colocando política no meio disso tudo e esquecendo que o Covid mata. Tem várias pessoas já internadas e outras que se recuperaram e outras que nem com dinheiro conseguiram se recuperar, né? Como o Galvão, tá bom? Então deixa aí o seu like, deixa aí o seu trife, deixa aí o seu like no dia de hoje. Tá? Não sei se eu vou postar esse vídeo agora ou daqui mais ou menos, né? 2, 3 horas da manhã, 4 horas. Mas enfim, ele faleceu agora praticamente 30h, que é o que se diz os sites. E a gente fica muito triste. Que Deus possa confortar o coração de toda a família. Que Deus possa confortar a filha, né? Era a única filha dele, conforme disse o site. E ele só tinha uma única netinha também. Que Deus possa confortar toda a família, que mais um foi levado aí por Covid, e muita gente ainda fica brincando. Tem gente que acha que eu sou chata. A Cleoiola é chata, falo o dia inteiro em doença, falo o dia inteiro em morte. Não, o dia inteiro não, gente. Eu gosto de fazer humor, sabe? Gosto de dar gargalhada na hora que é necessário. Na hora que não é, a gente tem que se prevenir. Por isso, mais uma vez, eu digo pra você, ao sair de casa, use sua máscara, que é a sua proteção. Voltando, meus amores, lave bem suas mãos, desinfete com álcool gel. Aqui em casa, eu e o Rony, tá? Meu amancebado, a gente passa álcool em tudo depois que a gente chega do supermercado. Até nas, né, nos plásticozinhos das carnes, antes da gente abrir, a gente tem passado. O Rony, graças a Deus, meu companheiro, ele tem cuidado muito bem de mim e da minha casa. A gente sempre tá pegando o pé do Gabriel também por mexer com salão de beleza, com barbearia, por causa da máscara. Gente, vambora tomar cuidado com isso aí. Quantas pessoas já foram? E nessa noite aí, mais uma estrela tá indo pro céu. Não uma estrela porque é ator, mas é que eu creio que ele, antes de ir, com certeza ele falou com Deus. Porque nos momentos mais difíceis de dores, do único que nós nunca esquecemos é do grandioso Jeová, o Todo-Poderoso. Esse realmente dá vida e vida com abundância. Não é verdade? Gente, Deus possa abençoar vocês em nome de Jesus. Que Deus conforte aí o coração de toda a família, diretamente de Goiânia, Goiás. Eu, uma quase repórter, Cleo Loyola, que ainda não tomei os remédios. Quem tiver acordado comigo nessa noite aí, deixa aí o seu likezinho, que eu vou postar agora esse vídeo. O seu like, o seu like, né? Nós estamos vivos e vamos permanecer vivos. Se a gente realmente se cuidar, gente. Vamos ter vigilância aí, tá? Vigilância. Eu creio que eu vou até desistir da minha viagem pro Rio de Janeiro, porque eu tô sentindo que eu tenho que ficar aqui em Goiás mesmo, que eu vou ter muito tempo pra viajar depois que esse vírus aí passar, ou então que a vacina venha a realmente ser colocada aí. É... remédio, Safira! Safira tá no último cochilo, gente! Safira, Imperador e o Hulk, eles estão roncando na hora dessa. E eu, assim, como eu trabalho muito durante o dia, muito mesmo, então eu sempre tiro uma parte pra me poder ficar aqui com o Rony, com o Gabriel, assistir um filme, né? Porque eu passei a trabalhar muito nas redes sociais, nem consigo trabalhar em todas as minhas redes sociais, não consigo trabalhar no TikTok, não consigo trabalhar em página de Facebook, não consigo muitas vezes trabalhar nem no Instagram, que muita gente me procura. Fico mais nos meus canais de YouTube, mas tudo isso leva muito tempo da gente. Porque pensa que ser youtuber é brincadeira, né? Não, gente. A gente tem que ter bem na memória tudo aquilo que vai fazer, que vai falar aí com muita sabedoria. Meus pêsames à família aí, né? Desse gatão aí, que foi agora recolhido. Que era um homem, assim, bastante inteligente, mas... quem eu tô falando? Eu, hein? Vou dormir. Beijos, amores. Se cuidem, hein? Cuidado, gente. Vigiem, sejam vigilantes. Beijo!